passa um pouquinho. E a tinta migra. Para retornar com esse dano de luz, eu gosto de usar. Uma garrafa. Bom, então. Tá. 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 Só aparece. Tá. Bom, então. Tá. Bom, então essa aqui. Tá. Bom, então essa aqui é a garrafa, é uma garrafinha de. Aqui a gente vai apresentar a textura de inox. Para representar a textura de inox, a gente usa sempre marcadores em tons de cinza, e aí quanto mais... Ah, essa aqui é até 10. Que seria toner gray. Número 10 seria a intensidade mais escura. O legal do inox é que, como fazer as manchas mais, os reflexos mais escuros antes. Não esquece de dizer qual é a caneta que você está usando, o número. Ah, essa aqui é até 10. Que seria, é toner gray. Número 10 seria a intensidade mais escura. Passa um pouquinho. E a tinta migra. Para retornar com esse dano de luz, eu gosto de usar.
garrafa. É uma garrafa. Bom, então. Só aparece. Tá. Bom, então. Bom, então, essa aqui. Tá. Bom, então, essa aqui é a garrafa, é uma garrafinha de. Aqui a gente vai apresentar a textura de inox. Para representar a textura de inox, a gente usa sempre marcadores em tons de cinza, e aí quanto mais... Ah, essa aqui é até 10. Que seria toner gray. Número 10 seria a intensidade mais escura. O legal do inox é que, como fazer as manchas mais, os reflexos mais escuros antes. Não esquece de dizer qual é a caneta que você está usando, o número. Ah, essa aqui é até 10. Que seria toner gray. Número 10 seria a intensidade mais escura.